Falou em preposição em inglês, você até treme na base, né? Se for preposição de lugar ainda, piorou. E agora, o que que eu ponho no meu currículo? É work at, work in, work on, work to, work for. Qual a diferença? Quando que usa? Por que que usa? Confuso. É, eu sei, pupilinho, às vezes a vida fica bem difícil mesmo, mas calma, não surta, porque mames chegou para salvar suas crias. Eu não quero ninguém desesperando, descabelando, botando papel na boca com mais esse assunto em inglês, tá bom? Então já faça um favor, já pro seu futuro, já clica nesse botãozinho vermelho aqui embaixo, porque se tá vermelho, tá errado, não é pra tá vermelho, é pra tá cinza. É pra tá escrito inscrito. Se ele tiver escrito subscribe, tá errado. E tem mais, se você é novo nesse canal, o pagamento aqui é antecipado. Você já pode deixando já o seu like, fazendo favor, porque isso me ajuda demais a distribuir o conteúdo, chegar em mais pessoas que precisam dessas dicas. E desde já, o meu muito obrigada. Obrigado nada. Se você não pagar, eu não vou dar conteúdo, não. Bom, na última semana eu postei aqui no canal um vídeo falando dessas mesmas preposições in, on and at, só que explicando como é que a gente usa para expressar com relação ao tempo. Se você não viu, não tem problema, tá aqui tudo no canal, vou deixar um cardzinho para você assistir depois desse vídeo. Então, agora eu vou falar para vocês com relação aos lugares. Antes de lugares, a gente vai ter in, on, at, quando que usa cada um deles, por que que usa, qual que é a diferença. E a gente vai começar com a preposição at. Bom, at a gente sempre vai colocar antes de nome de empresas ou instituições. Por exemplo, Ford, McDonald's, Hyundai, não é Hyundai, é Hyundai, Walmart, and so on. Por exemplo, I work at Austin, or my sister studies at Harvard. I don't like eating at McDonald's. At a gente vai utilizar também para mencionar o nome do lugar onde você vai encontrar seus amigos, sua família, digamos assim, para uma atividade específica, uma atividade que envolve um grupo de pessoas. E tem mais, quando você diz at the grocery store, at the bank, a pessoa sabe qual que é o mercado, qual que é o banco que você está se referindo. É um pouco mais específico, você já deve ter ouvido isso. Mas eu quero dar uma dica de ouro que é justamente para você não esquecer, porque eu acho que tem tantas explicações em volta do at, ah, específico, tem gente que mostra lá o triângulo e nunca entra na cabeça. Eu acho que o que eu vou falar agora pode ajudar muita gente. Quer saber depois aqui nos comentários se eu te ajudei com isso? Imagina o at como sendo tipo um X, vamos dizer assim, para mostrar lá no mapa a exata localização onde você tá. E tem mais, com at, você não diz se você tá dentro do lugar, se você tá fora, mas que você tá lá. É meio que, acho que uma ideia que você pode criar na cabeça é que quando você usa a preposição at, o lugar não tem necessariamente porta, sabe? Justamente porque você não tá dizendo se você tá dentro ou se você tá fora. Então, assim, ó, o primeiro exemplo que eu vou dar aqui é com relação àquilo que eu falei de grupos de pessoas, de estarem juntas. Lembra que eu dei dois grupinhos aqui, mas sempre falando do mesmo lugar. Então, olha isso. Então, will I see you at Michael's birthday party this weekend? Ou então, meet me at the movies. Viu? Quando você diz isso, a pessoa sabe qual que é o cinema que você tá. Ela não sabe se você tá dentro ou fora, mas que você tá lá no cinema. Or I'm at the store near your house. We are at the bus stop now. Tá vendo? Como se eu estivesse marcando um xizinho lá no qual que é o ponto de ônibus que eu tô. Uma outra situação de quando a gente utiliza at é quando a gente tem um endereço, mas não é um endereço tipo qualquer, é um endereço completo. Você vai dar o número, você vai dar a rua, tá? Então tudo certinho. Então, I live at 2589 Yellow Street, Coralville, Iowa. Um outro uso muito comum de preposição de lugar, no caso do at se referindo a lugar, é para indicar onde você tá no momento. Por exemplo, at home, at school, at work. E coincidentemente são os três lugares onde a maioria das pessoas passa a maior parte da vida. So, I'm at home right now. Or she's at school. Patrick's at work. E por fim, eu acho que esse vai ser bastante curioso para vocês. A gente usa para falar de serviços. Quando você precisa de um serviço de alguém, você vai frequentar um serviço, você vai usar um serviço de alguém, você vai utilizar a preposição at. Sim, por exemplo, um cabeleireiro, dentista, mecânico, médico e assim por diante. Então, Maria's is at the dentist right now. She can't come to the meeting. Or, I'm at the mechanic now. What do you want? Or, is she at the hair salon now? E só um important disclaimer, tá? Independente de ser in, on, at, eu já vou explicar pros três aqui. Eles não indicam o movimento. A gente tem outras preposições que indicam o movimento. Posso trazer um vídeo só sobre isso. Mas todos eles são estáticos, tá? Você tá naquele lugar, você não está se locomovendo até aquele lugar. Então, só cuidado com os verbos que você utiliza ele. Work, sir. What happened at work? At school. Meet me at home. Okay, meet me at Stanwix. I live at 2589
53 West 54th Street. At the doctor's office today. Bom, então agora vamos falar de on referente a lugares. Pra ser muito honesto, aqui a gente não tem tantos exemplos. On, ele não é tão usado assim com os lugares. A menos que você esteja mencionando, a primeira situação é a posição de alguma coisa sobre uma superfície. Por exemplo, the book is on the table. I mean it! Você já parou pra pensar quanto que essa frase já não te ensinou? Tecnicamente, o on foi a primeira preposição que todo mundo já aprendeu em inglês, né? É verdade. Mas sério, on the table é na mesa, tá em contato com a mesa. É exatamente essa ideia de estar em zona de contato com alguma coisa horizontal ou vertical. Então, você pode dizer assim, the paper is on my laptop. Ou então, our photo or picture is on the wall. Bom, outra situação pra on é quando você quer mencionar o andar do prédio da onde você mora, da onde fica um serviço. Então, por exemplo, I live on the 10th floor. Or Mark and Angel live on the first floor on this building. Agora, lembra que eu te falei que para endereço completo a gente utiliza at? I live at, aí você dá um número e a rua. Vamos dizer assim que não interessa muito para a pessoa qual que é o número da sua casa, porque vai que ela resolve te visitar, não é mesmo? Você só quer mencionar a rua assim para dar um pouquinho de localização. Então, neste caso, você só vai utilizar a preposição on. Se você quer dar número e rua, então aí vai ser at. Se você só quer falar rua, on. We live on Yellow Street. Their office is on Montgomery Street. E a última situação é para quando a gente quer falar de meio de transporte, mas cuidado, não são para todos os meios de transporte. É sim no sentido de estar dentro dele, estar a bordo dele, mas tem um detalhe, tem uma diferença lá pro in que a gente vai falar na sequência. Dentro desses meios de transporte, vocês conseguem caminhar? Você consegue se locomover? Então pensa, por exemplo, num avião, num trem, num metrô. Você consegue de um lado pro outro. Quando você tá no avião, você consegue dar primeira classe pra classe econômica, né? Você consegue num ônibus, por exemplo, e do início até o fim, então você consegue andar. Então neste caso, a gente utiliza on. Então você não fala in the train, in the subway, in the plane, mas você diz on. On the plane, on the subway, on the train. Mas olha só, dentro do carro você não consegue andar. Pelo menos só se for uma limusine, né? Olha lá. Mas como ninguém tem limusine aqui, então sempre pra carro, a gente já vai ver o in, mas a gente usa in. So, for example, we're on a train to the north side. Or, I'm on a bus right now, what do you need? Or, Sarah is on the plane, I've just talked to her. Agora, essa aqui é uma informação extra. A preposição on também tem as suas combinações específicas. Pois é, você também vai utilizar antes de means of communication. Então, por exemplo, TV, radio, social network. Like, I heard a song on the radio, or I watched this on TV last night. Or, did you know that I have an amazing podcast on Spotify, Deezer, Apple, and Amazon? Yo! Tô falando sério, esse aqui é um exemplo da vida real, gente. Procura lá por Inglês com Erika Belmonte pra você me achar. Ela tem vários episódios, gente. Até agora a gente tem 18 episódios, dependendo de quando você tá assistindo esse vídeo. Mas já aproveita pra me seguir, porque é o inglês do dia a dia com uma pitada de vida real daqui dos Estados Unidos. Porque assim, é que a gente ensina e a gente já faz propaganda ao mesmo tempo. Ela faz o marketing dela. What's on the desk? Just a wall. It's on the wall. After the fifth floor. They're on the fifth floor. What is the second floor, 21. Okay. I'm Kath. On there. On Fleet Street. I'm on the train. On the radio. Most empowerment videos on YouTube. Bom, agora vamos lá pro último, a gente vai falar do in. Eu acho que esse daqui é um pouquinho mais intuitivo, mas vamos lá que tem umas pegadinhas. Esse aqui é aquele que a gente utiliza pra dizer que a gente tá em um lugar, que a gente tá dentro de algum lugar. E ao contrário do at, são lugares que a gente considera com portas, com saídas, justamente pra dar essa ideia de entrada, de saída, pra dizer que você tá lá dentro. Por exemplo, I'm in the store. Eu tô na loja, tô dentro da loja. I'm in the parking lot. Tá, não tem porta, mas tem saída. Eu tô dentro do estacionamento. We're in the park, same idea. Eu tô dentro do parque. Quer ver esse próximo exemplo? Vocês vão gostar. I'm in the first class on the plane. Bom, uma outra situação onde a gente vai utilizar o in é quando a gente quer se referir, sim, a uma empresa, uma instituição, mas sem falar o nome da empresa. Porque lembra que se falar o nome, a gente usa at. A gente vai se referir ao prédio, ao local de forma física. Então, sem mencionar o nome. Então, por exemplo, I have to work in this office all day long.
Então, Kelly works in an open plan office downtown. Um outro uso que a gente tem pro in. Lembra que eu mencionei agora há pouco que é sempre no sentido de dentro? Mas não é só dentro do parque, dentro... Pode ser dentro de casa também, dentro de um cômodo. Então, por exemplo, I know my watch is somewhere in this room. Can you help me find it? Or she's sleeping in her bedroom. My kids are playing in the backyard. E claro, né, eu não podia esquecer de mencionar que a gente também utiliza in antes de cidade, estado e país. De novo, a mesma ideia de estar dentro, percebeu? So, for example, we live in Brazil. Eric and Tuca live in Iowa. I want to live in the USA. Right here in the store. In my office. No. Look in their bedroom. In our bedroom. When you were in China. China. It's in Switzerland. Got it? Quero ver se você entendeu tudo mesmo, porque você já sabe, né? Da última vez eu coloquei um exercício prático aqui pra vocês realmente verem se entenderam o assunto. E hoje não podia ser diferente, a gente também tem mais um exercício, mas agora focado na explicação de hoje. Então, vamos lá. Lembrando que eu sempre vou colocar, vou falar number one, e aí vou colocar a frase, e aí você vai ter uns segundinhos pra pensar, mas eu vou deixar tipo 2 ou 3 segundos, não mais do que isso, porque senão o vídeo fica muito longo. Então, minha sugestão é, viu a frase na tela? Pausa, você tem um botão de pausa aí, então pausa. Porque na sequência eu vou dar a resposta e eu não quero que você saiba a resposta antes. Estamos combinados das regras? Vamos lá. Number one. Where is Lisa? She's at home studying for the test. Number two. Are they on the subway already? Number three. Is your mom in a room? Number four. My boss works at Toyota. Number five. We live on the 12th floor. Number six. Document is in a trash. Yay! E chegamos ao fim dessas explicações das preposições mais básicas, né? In, on, at, em inglês. Tanto referente a tempo, que ficou no outro vídeo, lembra? Vou colocar aqui o cardzinho de novo. Quanto com relação a lugares. Eu gostaria muito que vocês me contassem aqui embaixo, primeiro, quantas vocês acertaram da nossa atividade. E segundo, se esse assunto ficou claro, se teve alguma coisa que vocês não entenderam. Se você quiser, deixa uma frase aqui embaixo, até pra você treinar um pouquinho do seu conteúdo. Desse conteúdo, na verdade, não do seu. É seu também. Ok, meus amores, se vocês querem mais dicas como essas, eu vou deixar aqui as minhas redes sociais pra vocês me seguirem lá no Instagram, no LinkedIn, tem agora meu podcast que eu falei pra vocês, meu Telegram também, onde eu acabo compartilhando muito conteúdo exclusivo por lá, então não deixa de passar. Thank you so, so much for being here with me and see you next time. Bye!